E hoje, ontem na verdade, dia 23, completou o dia que ia nascer os pintinhos, né? Aí eu fechei aqui o balaio, né? Pra não sair nenhum, né? Aí nasceu tudo. Tem uns ovos que ainda falta nascer, porque conforme ela foi chocando, outras galinhas foi botando em cima. Aí eu passo pra outra galinha e conforme foi nascendo eu coloco debaixo dela. Nasceu, acho que foi 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tem que tirar, né? Gravar um porraçãozinho para eles comer. E hoje eu vou estar explicando como é que faz uma cesta, ou um balaio, como alguns falam. Esse aqui eu comecei a fazer ontem, ó. É, ficou bem grandão, que é para mim colher as coisas quando eu plantar ali embaixo, o milho, né? Apanhar aqui dentro. Só que esse aqui eu comecei ontem e eu não gravei a parte de eu começando ele. Aí eu vou ali embaixo e vou cortar outra taquara. Vou mostrar o ponto que corta certinho e vou estar explicando, né, como é que faz. Vou mostrar passo a passo de eu fazendo o outro e vou finalizar esse aqui. Pra terminar de finalizar. Eu tô aqui afiando umas facas. E aí, Du, tá descansando aí? Tá com o narizinho tudo sujo de terra? Tá deitado aí? Vamos lá embaixo comigo? Vamos? Vamos. Vou levar esse facão aqui, ó, já tá meio amolado. Já tá cortando lá o bambu.
Ó, esse é o poço lá do rancho. Esse foi o poço que eu limpei. Porque quando a gente vai usar poço, a gente tem que estar sempre limpando, né? Esgotar e tirar o barro. Aqui a horta do vizinho, tá bonito aqui a couve, alface. Aqui tem um riozinho e aqui que é o bambu. Pra gente tá cortando o bambu, não pode ser nem muito verde e nem pode estar muito maduro. Não, isso aqui não dá, tá? Não pode ser nem muito verde, nem muito maduro. E aqui ó, tem um riozinho. É uma mina que tem aqui, aí brota água. E é uma água bem limpa, ó. Bem limpinha. Ó, essa aqui tá boa, tá? Meio marquicenta. Ó, essa aqui tá boa pra tá cortando. Tá bem no pé dela aqui, né? Vamos cortar outra ali. Levar umas duas já é o suficiente. Vendo? E aqui tem um riozinho cheio de peixinho. Não sei se dá pra ver muito bem. Aqui, ó. Pelo menos do jeito que eu faço, ele tem que estar com essa mancha aqui, branca. Ele é um broto novo. Pelo menos eu tiro assim porque é mais fácil para estar cortando e ele é mais macio para estar trabalhando. Aí eu cortei uns quatro. Dá para fazer bastante coisa. Vamos, Puleta. Sem vergonha. Vamos subir que chegando lá eu vou pôr água para você beber, que você deve estar com sede. Vai nas costas arrastando.
sua aguinha. Aí a aguinha é pra você, agora é só você beber.
Então, bora almoçar para ficar bem reforçado, né? Para mim depois lá de instalar a taquara para estar terminando de fazer o balaio. Olha só, eu botei água para a cachorra beber e quem está tomando banho é ele. Ele tem uma banheira cheia de água ali em cima. Mas ele é sem vergonha, hein? Bom, agora que eu já fiz o almoço, já limpei tudo lá dentro, tudo caprichado. Agora eu vou voltar para a fabricação do balaio. Agora a gente vai medir com a trena aqui o tamanho desejado que eu vou usar para fazer essa parte aqui, ó, que é onde a gente vai montar ela. Comprimento que eu vou deixar, ó, tamanho razoável. Aqui, ó. Eu vou deixar com 1,20 m, ó. Para poder ser a armação, para ter lá espaço para poder levantar. Esse tamanho está um tamanho bom.
1,20 m. Já com 1,20 m. Nisso agora a gente começa a abrir ela. Tem que dar 4. Feito isso, agora a gente vai tirar as tiras. Ter cuidado porque o bambu corta a mão da gente. Aí agora que eu já instalei tudo para fazer a armação, tem que ter no máximo 10. Depois está levantando. Ela tem que ficar bem fininha, bem maleável, para poder não quebrar, conforme eu for levantar a cesta. Aí agora a gente vai montar. Duas, três, quatro, cinco.
parte difícil é levantar, né, pra fazer. Hã? A parte difícil é levantar ele. É. Levantar é difícil. Eles têm que tortar o bambu. Pra depois... Eles têm que tortar o bambu pra depois fazer os... As linhas. Machucou o dedo? Machuquei ontem. Esse é o fundo. Fundo. Oi? O fundo do balaio. Agora a gente vai cortar uma trava para botar aqui no fundo, para não correr conforme a gente for tecendo, levantando. Agora vai colocar aí. É uma trava. Pra conforme vou levantando, não. É, não correr. Você fica mais. Fez um vídeo que você fez um também. Teve. É pra não correr, né? Conforme for tecendo, né? Agora não corre. Muito grosso, pode afinar. Pra ficar bem retinho também. Assim que tem que ficar. Agora a gente vai virar pro outro lado de novo. É para poder levantar, né? Essa parte mais chata aqui. Mais chata e difícil. Ai, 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 ai. Vai entortar o bambu para depois passar o fiapo de. O outro fiapo de bambu, né? Nossa. Esse grande aqui eu comecei a fazer ontem. Tá vendo esse grandão? Ah, é que você tinha feito um pouquinho. Só que para pôr no vídeo eu tenho que mostrar desde o começo, né? Aí não adianta. Aí eu tive que cortei outro bambu tá agora hoje para mostrar como é que foi. Aí você continua hoje. É. Dá para ver que tá um pouquinho mais grande. Torço assim.
dias pra trás eu comecei a soltar pipa com meu pai, mas o vento começou a soltar muito. Aí não deu pra me soltar pipa com meu pai. Agora que chegou o tamanho que a gente quer, eu quero que fique desse tamanho para me fazer uma cesta. Aí eu dobro assim. Aí, ó, aí ficou assim, ó, uma cestinha assim. Agora eu vou tirar uma tira de taquara para me arrematar ela aqui por cima. Ficou uma cesta, para quando a galinha botar eu pegar ovo. Vou pegar os ovos e vou pôr aqui dentro. Aqui embaixo a gente arremata. Aí a gente fecha o fundo, que é para o ovo não sair, né? Fechar bem fechadinho. Aí, ó. Aí. E não ficou lá aquelas coisas, né? Mas quebra o galho. Eu fiz em volta aqui. Eu tecia um acabamento, né, com o próprio bambu mesmo, com a tira. Não ficou chique, mas ficou uma cesta para pôr ovo.
Aí amanhã eu vou terminar aquela outra, né, que eu tinha que terminar, a maior. Aí eu fiz essa menorzinha aqui só para mostrar mesmo, para demonstração. E é isso, aquela maior aqui eu termino amanhã. E eu fiz essa pequenininha aqui mesmo, passo a passo, pra mim apanhar ovo. Isso aí, esse é o vídeo de hoje. Eu mostrei passo a passo como é que faz o cesto, né? É um pouco complicado, mas se pegar direitinho faz. Vamos esperar até um próximo vídeo. Beleza?